Chega mais, pessoal. Tem um cliente que quer dois bolos. Um inspirado pelo gelo e o outro bolo pelo fogo. Sei, mas que tal umas chamas bem doidas de isomalte? Presta atenção e vê o que você acha. Nós já tentamos fazer chamas grandes e extravagantes saindo de cima. Só que nesse, mais alto que os andares. Acho que assim fica muito literal. Não dá pra fazer fogo sem as chamas de sempre. Só as cores, mas sem ficar as chamas num bolo. Sempre que alguém diz alguma coisa, fica se intrometendo. Vamos falar um por um, de maneira criativa, desse jeito, sabe? Só porque venceu uma competição não significa que só tem ideias boas. Qual a última vez que competiu, Bud? Eu só tô dizendo. Tá querendo competir comigo? Seria uma honra. Mano a mano? Seria uma honra. É? Uhum. Ela não entende que eu vivo pra isso. Agora, era uma aposta. Beleza, eu contra você, sem ajuda de ninguém. Faça seu bolo do começo ao fim, eu faço o meu do começo ao fim. E te dou uma vantagem. Escolha qual você quer, fogo ou gelo. Eu prefiro o gelo. Eu fui desafiado. Não importava o que eu tinha que fazer. Esse bolo tinha que soltar fogo. Então, se fosse pra incendiar Lacauana, ia pegar fogo. Eu mesmo ia cuspir fogo, se fosse preciso. Lá, eu achei um tipo de maçarico. Dei um jeito de incorporar três maçaricos no bolo. Então, quis fazer cubos de gelo pro bolo. Eu torci pra saírem direitinho e parecer um bolo bem gelado e bacana. Eu pensei em fazer uma textura com glacê real, usar o aerógrafo e fazer sombreamento vermelho e laranja em tons diferentes. Parecia uma árvore que cospe fogo ou, sei lá, uma caverna do inferno. Cadê o isomalte? Tá indo bem aí, Bud? Não, tô. Não se preocupa comigo, baby. Tá bom. Eu queria ensinar uma lição a ela, porque a vi com o isomalte, o termômetro... Olha, moça, eu vou jogar direto no fogo e mostrar o que eu faço com o isomalte. E eu faço isso em 10 minutos. Fogo e gelo, baby. O que eu queria. Como tá o tempo? 10 minutos. O meu estava montado, pintado. Agora só faltava colocar a decoração de isomalte que eu fiz. E eu tava voando. 2 minutos! Não aguento pressão! Então eu fiz o meu melhor, terminando e deixando o mais bonito possível. 3, 2, 1! Feliz ano novo! Beleza. Muito bem. Pronta pra ver o que essa coisa pode fazer? Tô. Estão prontos? Meu Deus. Lá se vai a sobrancelha. Ai, meu Deus! Eu não sei se eu entendi bem o tema do bolo. O bolo cuspiu fogo. Uhul! Senhoras e senhores, não acabou. Não, não faz isso. Ah, que perigo. Não faz isso. Para. Não faça isso. Para. Olha. Muito bom. Ashley, o que o senhor faz? Mandou bem. Aqui embaixo, pode fazer algo assim. Um visual de cais velho? Uma ponte velha? Vai ser a passarela, mas... Tá, vai ficar ser demais. Feita disso. Elas querem algo sinistro, então acho que dá pra ficar bem sinistro. Oi, chefe. E aí? Tá, então, tá parecido com o que a gente falou? É, isso tá bem legal. Eu gostei muito disso, eu achei ótimo, mas eu acho que dá pra expandir isso com um quadrado maior ou um retângulo, ou podemos cortar com pontas. É, eu acho que assim fica bem melhor. Penny, ele fez um monstro seu. Ah, não fala isso. Ele vai achar que é de verdade. Eu não fiz ele isso. Ele falou pra foi mim. Ele que falou, não é de verdade. O Danny com certeza seria o melhor zumbi daqui. Não parece comigo. Ele faz barulho de zumbi. Às vezes, se ele não penteia o cabelo direito... Fica parecendo um zumbi. Viu? Esse aqui tem bigode. Sou eu. Vem aqui. Já podemos fazer algum teste de cores? É, a gente já colocou a luz negra.
Lá atrás, na dispensa. Me arruma um pedaço de fondant, Ashley, pra gente ver isso e decidir o que fazer. Quando me disseram que queriam que o bolo brilhasse no escuro, eu pensei em fazer, sabe, misturando água tônica e corante alimentício, porque água tônica brilha no escuro bem... Eu não tô preocupado com o resultado aqui, eu tô mais preocupado com o resultado no escuro. É. Vamos ver isso aqui. Se vai brilhar ou não. Vamos dar uma olhada. Tivemos que ir por tentativa e erro pra ver o que ia funcionar. Brilhou um pouco. Mas nem valia a pena usar aquilo. Eu quero, que brilhe legal. Como sua roupa. É, eu também quero, mas não vamos conseguir com isso aqui. Se o bolo não brilhasse no escuro, ia ser um bolo de pesadelo que ia ficar apagado. Ninguém conseguiria ver. E aquela tinta comestível? Nem testamos. Vamos lá. Passa só um pouco aí, pra ver como é que fica. Nossa, que brilhante. Uou, é isso que vamos usar? Podemos usar isso no bolo, certo? É. Ficou muito legal. Quer fazer o poço de meleca em volta? Lembra que a gente falou de usar o gel? Talvez colocar uma cor que brilhe no escuro? Dá pra fazer isso. É o saco de confeiteiro mais legal que eu já vi aqui. Isso é muito legal. Gelo seco. O bolo inteiro ficou demais. E com fumaça que brilha, não tem pra ninguém. Chegou a hora. E era a hora da verdade. Apaga a luz. Apaga a luz. A luz! Se o bolo não brilhasse na luz negra, aí seria um problemão. E o bolo não brilhava nada. Fica escuro na oficina? Escuro é, tem pra uma valer? Porta dupla. Beleza, pra oficina. Pra oficina. Leva pra oficina. O lance é que a sala de decoração não ficava escura e tinha que ser um escuro total. Acende aí, cara. Lá vai. Daí levamos o bolo inteiro pra oficina pra ver na luz negra. Ficou legal ou não ficou? Acho que a gente conseguiu fazer o que queria. Acho legal colocar mais um pouco de cor aqui com tinta ou o que for. Tem que fazer isso mesmo. Sim, senhor. O negócio brilha no escuro. Tá muito legal. Várias cores. Todo mundo curtiu, o bolo ficou brilhante e aceso, e também meio nojento e sangrento. Oi, Mary. Ralph, eu não entendo muito desses brinquedos, Power Lords, eles falaram. Eu não conheço. Você conhece ou já brincou com esses bonecos? Eu gostava muito de brincar com esses bonecos. Viu isso? Eu chamei o cara certo, isso é bom. Foi o Wayne Barlow que desenhou, não foi? Com certeza. Foi eu sou uma, fã. É, uma colaboração histórica feita na linha original. Que legal. Sou fã do trabalho do Wayne Barlow desde 11, 12 anos. É um ilustrador muito ativo. Ele já desenhou muitas criaturas para filmes. Ele vai estar no local da entrega? Sim, ele vai estar na festa. Vai ser um convidado de honra no dia. Parece que o Ralph arrumou um amigão. Parecia que ia chamar para sair, pedir o telefone ou sei lá. Eu não sabia bem o que esperar. Ele ficou todo animado. Mary, acha que eu posso estar na entrega? Com certeza, vai levar este bolo. Você tá empolgado, Ralph. É, eu tô. Tá legal, então vamos fazer uma coisa assim pra eles. Eles querem bolhas, alguma coisa saindo do bolo, você entendeu? Eu vou começar já. Ah, legal. Muito legal conhecer vocês. Legal. Vou parar de passar vergonha e sair logo daqui. Se cuide. Obrigado. Vamos fazer uma paisagem espacial, um lugar irregular, com rochas. A peça central vai ser o vulcão grande, que era o cenário dos bonecos quando foi lançado. E vai ter cratera, fumaça e bolhas de lava. A gente realmente queria que saísse bastante lava do vulcão, e daí eu pesquisei e achei um jeito de fazer que é comestível e muito simples. Como você sabe fazer isso? Pesquisei na internet. Ah, eu pensei que você sabia, porque... Não, brincava com gelatina legal. Em casa e outras coisas assim. Pega o pó e joga na água quente. Pra trás. Isso vai dar uma ideia. Ah,
Vai ter uma luz por baixo que vai iluminar a fumaça e as bolhas. Eu gostei, mas espera, se isso cair no bolo, ainda vão poder comer? Vão, porque é só gelo seco, que é dióxido de carbono congelado. Eu posso experimentar isso? Pode. Eu só vai ter um gosto meio... Você experimenta primeiro. Vai ter gosto de... gelatina e água com gás. Ah, eu não sei não. Alguém aí quer experimentar antes de eu tomar? É claro que não. Eu não bebo nem como nada que tem fumaça saindo. Ah, meu Deus! Você parece um dragão. É um dragão fumegante. Tá bom, pela equipe, pela confeitaria. Ah, não é ruim. Mas é ruim pra beber. Isso aqui quebra? Ah, tem papelão aí, então... Dá pra deixar mais alta? Dá pra mexer um pouco, beleza? Eu sou perfeccionista que nem meu irmão. Olha, eu consertei. Olha só! Minha nossa! Legal! Senhor Barlow, é um grande prazer. Ah, o prazer é meu. E isso funciona? Erupção! Olha que legal! Isso é um vulcão alienígena? É. Nossa, eu adoro ciência. Dá uma olhada, tá até escorrendo pelos lados. Achamos que fosse ficar bom, mas ficou muito melhor do que esperávamos. Os bonecos ficaram muito bem esculpidos, os efeitos especiais ficaram demais. E, no geral, acho que vamos roubar algumas ideias.